investigação. Isto é um gráfico que tem muito a ver com a maneira como eu vejo o campo, a maneira como eu me enquadro dentro das investigações atuais. É uma investigação que se enquadra dentro daquilo que se chama frequentemente a terceira cultura, ou seja, a fusão entre arte e ciências sem ter nenhum preconceito nem relativamente às ciências, nem relativamente às artes, como se fossem coisas distintas, formas distintas de abordar o pensamento, a criatividade e o conhecimento humano. Não consigo claramente distinguir as duas e acho que é um grande risco neste momento, num momento onde a tecnologia pode ser aplicada de uma forma tão criativa, ter este género de preconceito entre arte e ciência. Parece-me a mim um preconceito. Então, estas três áreas disformes na minha investigação têm a ver com a maneira também como eu vejo o próprio conhecimento, que é disforme, é incompleto e é metamórfico também. Ou seja, mas existem áreas, uma área chamada arquitetura, ou design de arquitetura, uma área chamada informática e uma área chamada biologia. Mais ou menos são campos consolidados de conhecimento que, pela sua interação, por exemplo, entre a arquitetura e a informática, como podemos ver, dão origem a um campo de investigação chamado CAD, Computer Assisted Design, etc. A biologia e a arquitetura dão origem a campos de investigação como a arquitetura sustentável, sustentável, aqui, alguns dos gráficos também estão em espanhol. E a biologia e a informática dão origem à cibernética. O ponto de cruzamento entre estas três áreas é normalmente a minha área de investigação, é onde eu me quero focar, é nesta interação entre estas três áreas. Há quem denomine estas três áreas de esta investigação de biónica. Em Espanha acho muito piada isto, porque havia uma série da mulher biónica, etc. Que é mais ou menos como um super-herói caseiro, que era meio artificial, meio natural. Hoje em dia somos todos mais ou menos biónicos. Na ideia de alguns de vocês já foram provavelmente operados aos olhos por um robô, não é? Ou têm a inserção de uma lente intraocular, ou têm um lente artificial, ou qualquer coisa assim do género, e cada vez vamos ter mais peças, não é? Somos todos um bocadinho biónicos, não é? A biónica na arquitetura, em si mesmo, ou a biónica, primeiro de tudo, se calhar devo abordar esta palavra, tem a ver com o vocábulo grego bio, de vida, e o sufixo latino icos, que é a ciência ou estudo da vida, ou seja, um pouco parecido com biologia também. No Real Dicionário da Língua Espanhola, fiz a tese em Espanha, portanto analisei, e aí fazem uma definição distinta e dizem que, de alguma maneira, definem a biónica como a fusão entre a eletrónica e a biologia, que é interessante, de alguma maneira, porque me aproxima a definição da cibernética, enquadrando mais nas atuais investigações. Jack Steele, médico e militar dos Estados Unidos, foi a primeira pessoa a fazer uma investigação de caráter biónico, digamos. E foi também a primeira pessoa a definir este termo, ou seja, a biónica como a ciência dos sistemas que têm um funcionamento copiado de sistemas naturais ou que apresentam características específicas dos sistemas naturais ou análogos aos mesmos. Isto é uma definição de 1958. Tem realmente uma visão bastante mecanicista da abordagem, ou seja, como copiar o sistema desde o ponto de vista mecânico. Neste momento ele ainda havia, de certa maneira, uma inocência. Estamos a 8 anos da descoberta do ADN, no nosso ano de 1958, 8 anos depois da descoberta do ADN, e havia toda uma ignorância e uma esperança de que este processo fosse realmente simples e que a mecânica estivesse escrita no código, por exemplo. Então havia esta ideia de realmente ser um campo que, de alguma maneira, desenvolver-se muito rapidamente. Sim, está-se a desenvolver muito mais rápido, mas é muito mais complexo que aquilo que se pensava em princípio. Posteriormente, há pessoas como Julian Vincent, que utilizam a expressão biomimética, que descrevem ideologias uma vez mais semelhantes. Quase todos nós temos a primeira abordagem, este primeiro contacto com a natureza, que nós chamamos de natureza, como se nós já fizéssemos parte da natureza, não é? Mas temos este primeiro contacto com as formas naturais e com aquelas formas que nos chamam a atenção pela probabilidade com que elas nos aparecem à frente.
ou pelo menos com a probabilidade com que nós percepcionamos essas formas. Eu gosto de fazer esta distinção e gosto mais da segunda definição que já ontem foi defendida também, porque, claro, tem a ver com a maneira que nós só podemos observar aquilo que temos capacidade de observar. Ou seja, as nossas formas, perspectivas, Jean Piaget, Aldous Huxley, podem falar um pouco disso, sobre aquilo que nós podemos ver e não podemos ver, ou seja, só sendo educados de alguma maneira podemos ver algumas coisas. Mas existem formas realmente preferenciais para o nosso cérebro, e uma delas, por exemplo, é a espiral, que arruma ou acumula, que tem esta função de arrumar ou acumular e transitar entre vários graus, entre várias escalas, e de estar relacionado também com atratores, normalmente, como por exemplo no caso do furacão, ou no caso mais recente, a descoberta dos buracos negros dentro das galáxias, etc., no centro das galáxias. Outras formas comuns de geométricas, que também são muito frequentes, são as formas de pavimentar numa superfície. Neste caso vou falar das formas de pavimentação em 2D, primeiro. Vou dar alguns exemplos soltos apenas, mas este aqui parece-me interessante porque tem a ver com vários casos naturais, ou seja, havia vários lugares onde o homem poderia ter observado as águas ao princípio. Há um que é esta paisagem aqui que se vê muito mal, que é realmente muito disputada, que é um lugar chamado Giant Causeway, ou seja, o passeio dos gigantes na Irlanda, onde pode-se ver mais ou menos a escala de uma pessoa ali, e este era um lugar onde, claro, onde os gigantes ou uns deuses tinham criado um passeio irregular, formas hexagonais regulares. Claro que estas formas geométricas, naquele momento, aparentemente só poderiam ter sido criadas por entidades sub-humanas e com uma inteligência superior a um ser humano, não poderiam ser geradas a partir de um segundo sistema de base, de desenvolvimento desde uma base mais simples. O mesmo encontramos nas abelhas, que são seres que também provavelmente poderiam ter optado por qualquer outra forma geométrica, poderiam ter abelhas com estilo high-tech, não é? Gostariam de fazer triângulos. Ou estilo internacional também, não é? Então podem fazer caixinhas e ver em caixinhas, mas optaram pelos exames. E se investigarmos um pouco isso, esta é uma pequena investigação que eu fiz de cálculo de áreas, ou seja, não conseguimos arrumar, por exemplo, esferas de maneira a não ter espaço intermédio, então a esfera não serve, então temos os quadrados, triângulos e exames. E entre esses, se fazemos uma relação entre o perímetro e a área, deste objeto, chegamos à conclusão que o perímetro necessário para uma mesma área, no caso de Zarno, é menor. O que significa que, se transportamos isto para um caso tridimensional, significa que vamos poupar ser, ou a rede, neste caso, vai poupar ser, e vai ter uma vida mais simples se utiliza o Zarno em vez de uma forma triangular ou quadrangular para fazer a sua colmeia. Obviamente que ela não sabe disto, não sabe isto. E isso é um assunto que vamos falar mais à frente. Como é que ela chegou aqui? Como é que a abelha é tão inteligente? Outra forma comum, se calhar a mais comum de todas, é a esperma. Se é sempre que temos um ambiente isostático, temos uma simetria total. Uma simetria a partir de um ponto. Então, todas as forças, quando todas as forças estão equilibradas, temos esferas, temos planetas, temos estrelas, temos borbulhas de gás dentro da água. E, uma vez mais, estou a dar como exemplo uma pessoa que eu não referi aqui, que se chama George Wagensberg, que é um biofísico catalão, com nome alemão, mas é um biofísico catalão que escreve bastante livros sobre a probabilidade da forma e sobre o estudo da forma. Este estudo não é dele, o estudo da morfogênese não é dele. Este estudo foi, de alguma maneira, baseado em observações que fiz ao longo da minha investigação doutoramento. Tem a ver com processos de perda de simetria, ou seja, é simplesmente uma observação, não é uma conclusão ainda. Ou seja, toda a complexidade normalmente tem a ver com uma perda de simetria, isso é interessante.
É interessante, por exemplo, que os golfinhos tenham um cérebro assimétrico e que a forma deles, no geral, possa ser assimétrica e a maneira como eles nadem seja assimétrica. E que sejam mais rápidos que o tubarão, que é um animal simétrico, mais primitivo, com um passado mais estável, ou de maneira em termos genéticos. E essa assimetria está na evolução de muitos territórios e está também na evolução, por exemplo, da aquisição do movimento, não só na flor e singularidade, mas também na aquisição do movimento. Ou seja, nós, como somos seres que andam normalmente numa direção, temos um plano de simetria. Há outros animais que estão num ambiente com menos, mais tridimensional, ou seja, podem subir, etc. Como, por exemplo, na água. Na água conseguimos ter seres que têm são mais simétricos que nós, como, por exemplo, o polvo, o lula, etc., que têm um eixo de simetria. De qualquer maneira, sempre acontece isto, ou seja, que há de alguma maneira uma recapitulação aparente em termos geométricos entre a evolução de um ser vivo no seu desenvolvimento celular e no desenvolvimento em termos evolutivos, ou seja, se vemos a história da evolução dos seres vivos e a história da nossa evolução de cada um de nós, reconhecemos isso. A recapitulação não é total, mas existe realmente, ou seja, que o ser humano até um certo ponto é realmente pouco distinguível de outros seres vivos na sua evolução celular, até o seu estado de ser formado, digamos, com todos os órgãos, etc. Na aplicação direta, então, na arquitetura, não é? Porque eu estou a falar de tudo isto. Porque realmente existem pessoas que rapidamente começaram a declarar que a sua inspiração na arquitetura era realmente biológica. Ou seja, tinha uma lógica atrás das suas investigações. Um dos primeiros que descobriu isto foi o Joseph Paxton, e a realidade não era arquiteto, era jardineiro. Muitos dos arquitetos ingleses normalmente têm associado uma outra profissão atrás da qual partem. Norman Foster era engenheiro aeroespacial, ou piloto, engenheiro de aviação, de alguma maneira. E Paxton era jardineiro. E também construtor. E construiu esta maravilhosa estufa em espanhol de invernadeira, que foi inspirado num nenúfar. E este nenúfar chama-se Vitória Regia, que é um nenúfar gigante, que acho que em Portugal só existem nas estufas de pinho. E que têm uma grande capacidade de resistência e podem flutuar com uns 70, 80, 90 quilos em cima. Ou seja, há fotografias de pessoas em cima destes nenúfares, etc. E tem uma estrutura que se pode ver da parte de baixo, que é bastante, que é a razão da sua resistência, e foi nessa estrutura que se inspirou Joseph Paxton para fazer este edifício. Joseph Paxton, que fez também posteriormente o Palácio Cristal, uma vez mais, com peças pré-fabricadas, inspiradas numa estrutura biomórfica. Ainda hoje, o Palácio Cristal é um dos edifícios, não só, é um dos maiores edifícios pré-fabricados feitos no mundo, embora isto de ser pré-fabricado cada vez é mais difícil de compreender o que é que significa, porque de alguma maneira é pré-fabricado e depois montado no outro lugar. Mas é um dos edifícios, em termos de volume, um dos maiores edifícios alguma vez construídos com essas características para a fabricação. Outros exemplos de bioinspiração, por exemplo, podemos tirar a Expo Osaka. Já não me lembro qual era o ano desta exposição, mas os edifícios insufláveis têm uma inspiração também natural. Provavelmente conhecem, por exemplo, do Eden, em Inglaterra, agora que, embora sejam geodésicas, o cruzar entre essas geodésicas, a maneira como elas se cruzam, tem a ver também com a maneira como se cruzam as borbulhas de sabão, que têm uma regra muito específica e que têm a ver com essa pressão entre o interior e o exterior, que tem a ver também com a pressão celular entre o interior e o exterior. No fundo, são tudo isto, são superfícies insufláveis, embora no caso das células sejam, claro, outro género de conteúdos, são conteúdos flexíveis que estão separados por uma membrana entre interior e exterior, que respondem de uma maneira física ao ambiente.
outra pessoa também com outro arquiteto biónico, e mais uma vez também não era arquiteto, era engenheiro, mas que fez algumas das obras mais bonitas de arquitetura no México, foi Félix Candel, e que também foi uma daquelas pessoas que terminou o curso de engenharia a perceber que não tinha percebido absolutamente nada de como é que poderia chegar a uma estrutura interessante e eficaz sem que fosse a partir do cálculo limitado que tinha nesse momento. Foi um dos primeiros também a adotar a modelística e teve a felicidade de ir para o México nessa altura, porque a Europa estava numa época em que tinha perdido de alguma maneira a mão de obra especializada no trabalho da madeira, então ninguém poderia fazer este tipo de tocagens a um preço viável neste momento. Então, felizmente, no México ele encontrou essa mão de obra e esses artífices que conseguiram fazer estas cofragens para obter estruturas de betão com um pouco mais de 10 centímetros de espessura e com vãos incríveis. Que obtinham a sua resistência através da sua forma, da sua biomorfologia, inspirada sobretudo em conchas, etc. Depois há um outro arquiteto que é menos famoso, mas não menos importante, que produziu em 1996 este protótipo onde associava este arquiteto sou eu, era brincadeira foi o primeiro ano da universidade que eu fiz isto, depois cortaram completamente, disseram que isto não se fazia, isto não tem nada a ver com a escola de arquitetura, essas coisas não se fazem, mas na minha ideia neste momento é tentar uma vez mais obter resistência a partir da forma, ou seja, tentar fazer uma dupla de curvatura e além disso tentar utilizar a técnica do alto-alto da sobreposição de lâminas de maneira a conseguir que elas adotassem de alguma maneira uma forma específica através da colagem entre elas. Era para fazer uma abertura para concertos e esta foi a última vez que eu tentei durante o curso de arquitetura inspirar-me em alguma coisa que fosse minimamente eficaz e relacionada com a natureza. A partir daí fiz caixinhas até o final, fui um dos melhores alunos da faculdade, ou seja, aprendi muito bem a fazer caixinhas e posteriormente então segui a minha investigação. Não quer dizer que isto tenha de ser tudo de uma vez mais, como eu também achei um saco de descrição ao efeito, ou seja, não é que tenha de ser tudo curvas e picos, mas realmente temos que observar as curvas e picos. Temos hoje capacidade e complexidade máquinas que permitem que nós estudemos este género de complexidades. Foi outro dos grandes apaixonados pela modelística, também uma vez mais devido às limitações de cálculo, misturou de alguma maneira o desenvolvimento de maquetes, modelos e o cálculo para obter estruturas como esta do Estádio Olímpico de Munique, de 1972. Onde qualquer semelhança com uma teia de aranha não é pura coincidência. Podemos também ver um outro modelo. Há muitos modelos feitos por Toyota. Bastante interessantes. Há livros em peixe sobre isto. Aconselho qualquer pessoa que goste deste género de investigações. Até porque tem uma coisa interessante, de estruturas tensas, tem muito que ver com uma cultura do sul. Ou seja, por muito tempo estas estruturas ainda existem, inclusive teorias, e há pessoas que defendem que antes havia uma arquitetura de compressão, porque o que sobraram foram as pedras. Era a mesma maneira de dizer que um dinossauro também era uma arquitetura de compressão, porque o que sobraram foram os ossos, não é? Ou seja, é uma estupidez. Desculpe, mas é assim. Ou seja, houve uma arquitetura de compressão, depois uma arquitetura de tração quando apareceu o aço, havia. Tínhamos barcos, tínhamos cordas, tínhamos tração, tínhamos velas e tínhamos tendas, ou seja, no deserto sempre houve tendas e sempre houve outro género de arquiteturas. Por serem mais efêmeras, por serem mais ecológicas também, desapareceram, foram desagradáveis. E não podemos esquecer disso, ou seja, toda essa cultura que está por trás. Por último, um dos casos mais interessantes, se calhar, para ter esta relação entre a natureza e o desenvolvimento da tecnologia humana no campo da arquitetura, temos a patente de Buckminster Fuller, 1954, em estava cópia, não se consegue ver muito bem, e não é assim achatada, é redonda. Em 1954, Buckminster Fuller patenta
esta estrutura. Fica muito famoso e muito rico, além disso dá, por muito tempo, só ele e o exército americano é que podiam, acho que só o exército americano é que podia utilizar isto sem patentes. Daí as geodésicas, por exemplo, no cimo da Serra da Estrela, etc., para os radares. Como todas as tecnologias, normalmente, são o exército é sempre privilegiado, especialmente, claro, o exército americano. Esta patente fez-se bastante famoso e, claro, e os direitos de autor durante muito tempo. Esta é uma das questões que também existe dá um pouco de medo, não é? Que é a maneira como defendemos as patentes e a maneira como se defendem os direitos de autor. De tal maneira, por muito tempo foram defendidos por ele que nem a arquitetura nunca mais se fez uma geodésica, a não ser em 2004, no tal projeto Eden, quando finalmente o direito da patente desapareceu e então era de alguma maneira viável voltar a fazer geodésicas. Ou seja, 50 anos de atraso na arquitetura com relativamente às estruturas magníficas pelo facto de haver uma contenção de direitos de autor. Como se o Westminster Fuller tivesse inventado alguma coisa. Esta fotografia foi descoberta em 2000, aproximadamente no ano 2000, e é uma fotografia da construção de um planetário feito por Carl Zeiss no início do século. É uma geodésica também. Mas Carl Zeiss, como era matemático, que ele queria fazer uma cúpula com um mínimo de custo para um planetário, não registrou patente nenhuma. Carl Zeiss é o das lentes, que toda a gente conhece, não é? Como somos todos arquitetos, gostamos todos também de fotografia. Toda a gente já ouviu falar das lentes Zeiss, de certeza. É a mesma pessoa que nessa altura dedicava-se a planetários, uma vez mais à óptica, e calculou esta geodésica. De qualquer maneira, também Carl Zeiss teria que pagar direitos de autor a estes outros seres chamados radiolários, que há 500 milhões de anos atrás inventaram a primeira geodésica. Ou seja, isto de a origem do conhecimento e a origem da inspiração é realmente todo um campo de questões, um campo bastante questionável. Passo rapidamente, poderá ser um bocadinho mais rápido nesta fase, embora seja um pouco mais difícil, que tem a ver com as biológicas, a investigação dos processos que estão por trás deste género de descobertas, não é? Tudo começou com estes senhores. Embaixo temos um senhor que se chama Erasmus Darwin, que está mais gordo que nunca, ali. Era gordinho, mas não tanto como aparece no filme. E o outro era relativamente magro, que era Jean-Baptiste Lamarck. Foram as duas primeiras pessoas a propor, de alguma maneira, que o mundo não tinha sido estático e que talvez por trás do mundo existente atualmente existia alguma coisa mais que uma criação de uma entidade superior que fez tudo em 7 dias e que tinha havido um processo e tinha existido um processo evolutivo e uma transformação, uma metamorfose e um desenvolvimento. Lamarck não acertou em cheio, mas esteve lá perto sobre a evolução da espécie, ou seja, não existe exatamente como ele diz, não é, as girafas não se tornam, não têm o pescoço alto porque tentaram chegar às folhas, ou seja, não é por um esforço pessoal. Ou seja, se nós passarmos a vida toda no ginásio, os nossos filhos não vão ser mais fortes por causa disso. Não há essa relação direta com os genes, mas existe realmente, nos estudos populacionais, este género de transformação e metamorfose e evolução. Em termos populacionais, sim, dentro da população, se há populações que privilegiam alguma coisa que é mais vantajoso, são os elementos dessa população que privilegiam essa situação mais vantajosa, que vão sobreviver, que se vão reproduzir e vão dar acesso a uma metamorfose nesse sentido. Erasmus Darwin era o avô de Darwin, que já tinha, entre outras coisas, uma coleção de fósseis, ou seja, que Darwin não partiu do zero para descobrir este processo, ou seja, que a evolução não partiu, as teorias evolutivas não partiram de Darwin. Darwin, no entanto, escreveu bastante sobre isso e foi talvez a primeira pessoa que desenvolveu uma teoria minimamente coerente sobre como é que o processo ocorreu, como é que ocorreu o processo, e deu origem a muitos trabalhos posteriores. Houve também outras pessoas, como Mackenzie, que estavam completamente horrorizados com esta teoria, não é? Esta origem profana do ser humano,
e que criticaram a teoria evolutiva de Darwin, e entre eles, claro, existe... Bem, normalmente falamos só de Darwin, também havia Wallace, etc. Havia várias pessoas nessa mesma altura que estavam a desenvolver a mesma teoria. Darwin, talvez pela sua viagem, pela maneira como descreveu pormenorizadamente a teoria, ficou mais famoso. E acabou por ficar como uma pessoa de referência no meio disto, no meio desta da história. Terminou, de alguma maneira, com o fixismo tipológico, a introdução do pensamento proporcional ao lógico e deu lugar a fenómenos emergentes e de redes complexas. Mackenzie, em 1868, criticou o pensamento Darwin mais ou menos desta forma. Vou tentar traduzir isto que está, ou seja, na teoria em questão, a absoluta ignorância é o criador, pelo que se pode anunciar como princípio fundamental que para criar uma máquina perfeita e bela, não é necessário saber como fazê-lo. Esta proposição expressa, em poucas palavras, o significado da teoria do Sr. Darwin, que, por uma estranha inversão de raciocínio, atenção, por uma estranha inversão de raciocínio na ideia do Senhor, parece acreditar que a ignorância absoluta está plenamente capacitada para tomar o lugar do saber absoluto em todas as habilidades criativas. Mackenzie, ao tentar, de uma forma irónica, criticar a teoria de Darwin, acabou por descrever, melhor que ninguém, um momento em que a imagem de um criador mecanicista foi finalmente banida do campo científico. Ou seja, que alguém nos aparafusou. Ninguém nos aparafusou, como nos aparafusando. Ao lado, a par com esta investigação, a investigação, por exemplo, de Gregor Mendel, que fez as primeiras investigações genéticas, mas claro, era um monge, trabalhava com ervilhas na parte de trás de um convento, ninguém ligou nenhuma, 30 anos, andou a teoria genética e os papers dele, de investigação dele, metidos em gavetas, até que o Hugo de Verrier, em 1890, 30 anos depois, voltou a isso e, se calhar, e percebeu que se calhar que tinha mais que tinha a ver não só com ervilhas, mas com todos os processos que existem de desenvolvimento na natureza. A par com estas investigações, havia também Darcy Thompson, que também já foi referido duas vezes ontem, que escreveu em 1917 o livro On Growth and Form, onde fazia análise dos processos biológicos desde uma perspectiva física e matemática. Não negava de alguma maneira a genética, mas não compreendia a genética. E observou, fez uma observação desde o exterior, ou seja, como existem realmente estas soluções morfológicas que utilizam diagramas de forças, ou seja, que estão relacionados com diagramas de forças. Finalmente, em 1950, definem o James Watson, Francis Crick, Morris Wilkins, fazem a primeira leitura do ADN, questão da teoria da síntese moderna, proposta em 1940 por Julian Huxley, irmão de Aldous Huxley, que ganhou um prémio Nobel, não Aldous, o irmão, que não tomava esse o outro, que era mais calminho e que fazia investigação científica mais ou menos linear. O escritor não, mas também teve de alguma maneira uma importância interessante neste processo evolutivo. Conseguiu-se deste modo a teoria evolutiva de Darwin com a genética de Mendel. Finalmente, há uma teoria mais ou menos coesa e permite que muito mais tarde pessoas como arquitetos como os do gabinete, ou seja, Alejandro Saera, os deles no FOA, Foreign Office Architect em Londres, comecem a desenvolver este género de mapas, onde aplicam conhecimento sobre a evolução, sobre a mutação, sintetizando de alguma maneira os dois elementos básicos do nosso processo, ou seja, do processo como nós investigamos. O ser humano investiga de duas maneiras, associando e dividindo coisas. Conhecem alguma outra maneira de pensar, não seja separar coisas, distinguir entre coisas ou associar coisas? Acho que uma vez mais chegamos à tal história de que, na verdade, na sua base, todas as coisas são bastante simples e que a complexidade parte realmente de processos muito simples. E associando coisas ou separando coisas, podemos ver de alguma maneira a filogênese do processo criativo. Da genética e da evolução, da morfologia, da morfogênese e da evolução dos seres vivos, podemos ainda tirar algumas conclusões rápidas.
que hoje em dia utilizamos, ou seja, hoje em dia fazemos claramente um paralelismo entre aquilo que é o código genético e o código informático, o resultado, ou seja, o corpo, o ser vivo, e aquilo que é a nossa a obra arquitetónica. Este paralelismo, creio que está, acho que foi bastante evidente ontem, e nesse paralelismo também podemos ver quais são as soluções mais frequentes dentro da natureza. Uma delas é, claro, tem um nome muito complexo que é a pleiotropia, mas é bastante simples, ou seja, que um gene ou um código pode afetar vários elementos ao mesmo tempo. É o que acontece no caso desta aranha, que tem duas patas mais pequenas, ou seja, no mesmo gene afeta as duas patas da aranha. Da mesma maneira que algumas mutações, mesmo em seres humanos, afetam várias partes do corpo. Normalmente, se algum de vocês nasceu com 6 dedos, isso é uma coisa que acontece normalmente, cuidado com os rins, que estão relacionados, por exemplo. A modularidade, que se pode ver em baixo, ou seja, copiar a mesma peça não sei quantas vezes é o que a natureza mais consegue mais vezes. O mapeamento genético, ou seja, a estruturação do espaço segundo as suas funções, que também pode ser alterado, os chamados gene ox, são genes que têm a função de mapear os seres vivos e permitem estas experiências monstruosas de fazer com que possa uma mosca ter várias asas, ou não sei, em vez de ter olhos, pode ter antenas, ter patas, em lugar de antenas, podem fazer estas anotações, fizeram estas anotações como experiências genéticas. E, claro,